Um prêmio desse sempre é muito importante porque vem no meio onde nós somos testados todos os tempos. Excepcionalmente, esse ano, com tantos desafios demonstrados e apresentados em nossa frente, ele se torna ainda mais desejado. Então, meu muito obrigado pela oportunidade e por confiarem mais uma vez na Bradesco Saúde.